pessoal, e no vídeo de hoje eu vou estar falando sobre as dúvidas mais frequentes da lavadora Electrolux LED 14. E para você que não tem essa lavadora, mas tem uma parecida com essa, também não tem problema. Você vai poder estar tirando todas as suas dúvidas. Então vamos lá para a primeira pergunta. Bom, o pessoal me pergunta bastante, né, uma dúvida frequente sobre os barulhinhos de estalo na máquina. Na hora que ela tá lavando, parece que ela dá umas travadas. Então, eu vou mostrar agora para vocês. Então, tá aqui, gente. Olha, para vocês tirar a dúvida. Super normal isso aqui acontece na máquina, tá? Para ela tá ajeitando a roupa. Então, é normal. Essa daqui é outra queixa também que o pessoal fala também da lavadora. Que a lavadora é muito lenta, que ela é uma tartaruga, que ela é lerda. Então, eu vou estar mostrando para vocês aqui, já na lavadora, nível normal, no enxágue. Ela batendo sem o turbo, né? Dá pra vocês terem uma noção aí se ela é devagar ou não agitador. Aqui eu já vou colocar no turbo para vocês verem. Ó, vou tá adicionando o turbo. Olha só, ela dá uma paradinha. Olha só como o agitador dele é mais rápido. É só para vocês tirarem a dúvida. É uma das outras queixas que o pessoal fala bastante é que a máquina demora demais para lavar, né? Leva às vezes o dia inteiro para você fazer duas lavagens. Mas agora no vídeo eu vou mostrar para vocês que não é bem assim, tá? Depende muito do programa que você coloca, porque na maioria dos meus vídeos tem os minutos de agitação, os minutos de molho. Então, dependendo do programa, leva mais tempo, tá? Então, tem uns que demora mais e tem outros que é mais rápido, tá? Mas o ciclo, tanto normal como curto ou longo, não muda. O que mais muda é o tempo de programa. A maioria dos meus vídeos tem sim a duração de programas. Então, essa daqui é uma das campeãs. O pessoal fala que demora muito para encher. E é por causa disso aqui, do Jet Clean dela, tá? Porque ela joga 3 jatos, né? De pausas ainda, né? Então, por isso que ela demora para encher. Mas isso é normal. Outra dúvida frequente é que o pessoal acha que o cesto desce. E se o pessoal quer saber se é normal. É como vocês estão vendo aqui no vídeo, ele tá levantando, né? Por causa do peso. Então, ela vai soltando a água, então ele levanta. Imediatamente ele levanta. Então, isso é super normal, né? O cesto levantar. O pessoal pergunta muito também, né? Por onde ela enche? Ela enche por baixo? O pessoal quer saber. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês por onde ela enche. Ó, ela bate aqui. E aí ela escorre pelos furinhos ali, ó. Sai pelos furinhos também. Então, não é exatamente aqui embaixo. Mas sim, a água bate aqui, perfeita diluição. E sai também pelos buraquinhos ali. Então, tudo é pra cá, tá? Ela não é de ficar enchendo embaixo. Ela passa por aqui primeiro. Muita gente também pergunta pra mim como faz só para centrifugar. Eu vou estar mostrando aqui no vídeo para vocês. É muito fácil você usar só a parte da centrifugação. Você vai fazer o seguinte: antes de ligar a máquina, você vai pegar e vai colocar a roupa aqui dentro, né? Aqui eu já coloquei a roupa aqui dentro já, que veio do tanquinho. Depois você vai pegar aqui e vai fazer o seguinte: vai colocar, vai escolher qualquer um dos programas aqui, né, ó. Tem os programas, eu posso escolher o tira-manchas. Aqui, você vai pular a etapa. Tá vendo? Vai deixar só na centrifugação. Aqui é o nível de roupa, né? Aqui, você vai ver se tá na metade, né, do... Você vai ver se tá na metade do cesto, né? Se tiver 1/4, você põe aqui. Se tiver muito cheio, você põe aqui. Então, você vê a medida da roupa, você coloca aqui, tá? Bom, na minha, eu vou usar o médio. Ah, não tá falando, ó. Você vê? Pelo peso da roupa, já não dá pra mudar aqui. Ela já tá falando pra mim, ó, não tem nem como mudar. Então, pelo peso, ela já deu pra isso aqui. Bom, aqui tá no tubo, porque é o tira-manchas, e eu vou iniciar. Ó, ela já tem que começar assim. A escorrer a água, isso é o normal dela, tá? Né? Ela vai começar a drenar a água.
né? Vamos, eu vou mostrar para vocês quanto tempo que ela leva para esse ano agora. Para vocês terem uma ideia, eu comecei agora a 1:03 da tarde. 1:03, vamos contar quantos minutos que ela vai levar, tá bom? E para fechar com chave de ouro, a centrifugação que leva 20 minutos, tá bom? E 5 minutos para desligar. Chegou no final, mas não fique triste. Veja os nossos outros conteúdos sobre a lavadora Electrolux LED 14. E não se esqueça de deixar o seu like para ajudar o canal. Se inscreva se você é novo por aqui. E obrigado por assistir o vídeo. E até mais! Um beijo no coração de vocês.